E aí pessoal, aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. No vídeo de hoje, vendo alguns questionamentos, né, pelas redes sociais, principalmente com o anúncio do lançamento do Diablo 4, muita gente tem perguntado que jogo, que sistema dá para a gente utilizar para adaptar e fazer uma campanha utilizando o cenário, o mundo de Santuário do Diablo, da série de jogos Diablo, né? Inicialmente eu vou dizer que existe ou existiu um RPG específico do Diablo, mas como ele atualmente tem muito difícil acesso, então vamos indicar alguns jogos que facilmente você pode adaptar para rodar uma campanha, uma aventura de Diablo, beleza? Primeiramente, se você eventualmente gostar desse vídeo, achar ele útil, dá um joinha, uma curtida, compartilha com teus amigos, nas redes sociais. Se você não for assinante, assina o canal, né? Dá uma força grande. E nos siga nas redes sociais que estão passando aqui ao lado, bom? Bem, de pronto, eu recomendo que vocês leiam alguns livros. Esses aqui, A Ordem e Tempestade de Luz, são romances do cenário do Diablo. Os dois, esse aqui, lançado no, os dois foram lançados na época do Diablo 3, na realidade, durante o período do Diablo 3. Mas A Ordem, ele se passa no período anterior, né? Entre o Diablo 2, 1 e o 2, aliás, o 2 e o 3, na realidade, e o Tempestade de Luz é após o Diablo 3 e antes da expansão do Diablo 3, né? É o Reapers of Souls. Há um vídeo que nós falamos sobre os livros, certo? Está aqui nos cards, você pode ver com mais detalhes. Eu não tenho aqui, mas são livros que de cenário que aprofundam um pouquinho mais, dão um pouquinho mais de detalhes a respeito do mundo, história, criaturas, personagens, que é o livro de Caim, aliás, de Cain, que é daquele personagem do jogo Descartes Cain, escrito sobre a perspectiva dele, que conta muito de história, de locais, do cenário. Há o livro de Tirael, né, que também traz muitas informações, e o livro de Adria, que eu acho que o livro de Adria não chegou a ser lançado em português, e também traz muita coisa de magia, de criaturas, de história, certo? Então, com esses três livros, você pode já compreender mais, de forma mais aprofundada, o cenário, o que vai te facilitar muito na questão da adaptação. Fora que, se você lê inglês, tem a Wiki do Diablo também, que facilita muito. Vai estar o link na descrição do vídeo. Todos os livros que a gente citar aqui, os links para se adquirir ou para visualizar, no caso a Wiki, estão na descrição do vídeo, beleza? Inicialmente, quanto ao RPG, né? Quanto ao RPG, foi lançado na época do Diablo 1, assim, é notório que o Diablo tem uma grande influência de RPGs na sua gameplay, né? Mais especificamente o AD&D, né? O D&D, o básicozinho mais simples, e o AD&D. Diante disso, foi lançado lá nos anos 90 um suplemento pro AD&D, o Advanced Dungeons and Dragons, do Diablo, né? Com o cenário, com informações para jogo, certo? E foram lançados outros dois suplementos relacionados. Infelizmente, esses livros são extremamente raros hoje em dia. Na época não foram tanto sucesso assim, né? O jogo foi muito mais sucesso, mas hoje são extremamente raros de se encontrar, extremamente caros. Então não vou nem
indicar aí que você vá atrás deles. São todos eles em inglês. Então nem vou indicar que você vá atrás. Vou indicar alguns jogos que foram lançados aqui no Brasil, estão em português e que dá para você, usando esse material que eu informei antes, você dá para você usar, adaptar para o seu jogo sem grandes problemas. Quais são os critérios que eu utilizei? Primeiro, que seja acessível, não tenha um PC exorbitante, que as regras sejam simples e se adequem mais ou menos ao espírito do jogo, e que o sistema seja, esteja em português e esteja sendo publicado atualmente, certo? Esses são os requisitos que eu tomei. Então, alguns desses livros a gente já tem resenhados aqui no canal com os vídeos, e vamos colocar os cards, e na descrição dos vídeos também vai estar o link para você ir lá, beleza? Inicialmente, eu separei aqui o Dragon Age RPG. Temos um vídeo dele explicando um pouquinho mais, mas por que eu escolhi ele? Ele tem um sistema de jogo relativamente simples, que usa dados de 6 faces e a organização do sistema, a ficha do personagem, ele já te dá uma lembrança do que é a ficha do jogo, né? Do jogos de videogame, certo? Então, dá para você adaptar muita coisa. Obviamente, a questão das árvores de skills, magias, essas coisas, não tem tanta similaridade. Dificilmente você vai achar outros jogos que sejam tão similares. Mas dá para você fazer as adaptações, né, aos talentos aqui, as magias que você pode, habilidades das classes que você pode adaptar. Também aqui tem o desconforto de haver somente 3 classes, né? Mas dá para você também fazer uma adaptação e encaixar, por exemplo, o bruxo, o arcanista, druida dentro do mago, e usar como se fossem especializações dentro do mago. Da mesma forma, o guerreiro e o bárbaro, por exemplo, eles podem ser especializações, o caçador de demônios também, por aí vai. A desvantagem é essa, que você vai ter que mexer um bocado no sistema. O ideal seria não ser o Dragon Age, mas um outro jogo que utiliza o mesmo sistema do Dragon Age, um pouquinho mais aprimorado, que é o Fantasy Age. Mas infelizmente ele não é publicado no Brasil por enquanto. O Dragon Age quebra bastante o galho, porque o sistema é simples e facilmente adaptável. Até comecei a fazer um hackzinho dele para jogar aqui em casa. Acabei não levando muito à frente porque eu vi que tem outros sistemas que dá para fazer, trabalhar isso com mais tranquilidade. Mas de qualquer maneira, é uma boa opção caso você queira pôr um pouquinho mais a mão na massa. Bem, indo um pouquinho mais ao extremo, temos o Dungeons and Dragons. Bem, essa aqui é a versão da caixa essencial da quarta edição. Mas dá para você usar, na minha opinião, os livros da quarta edição e o da quinta edição. O da quinta edição é de maneira até mais simples. Ele simplifica mais o jogo, né? Dá para você jogar de uma maneira muito mais fácil e uma adaptação mais simples. Embora que, por incrível que pareça, a quarta edição me parece ser mais adequada, porque dá ele tem uma gama de poderes e magias, rituais, classes, raças, que dá para você utilizar tranquilamente. Embora que Diablo basicamente você vai usar jogar com humano, né? Mas a quantidade de classes que o D&D 4 edição tem é muito grande, dá para abranger bem as classes que existem no Diablo, tanto no 1, 2, 3, 4 e no Immortal. Então assim, é uma das opções. Quanto à questão de adaptação, né? Eu acredito que aqui é uma escolha, você vai restringir. Você não vai precisar criar tanto, mas vai restringir mais. Por exemplo, as magias, você vai precisar restringir, embora que tenha muitas magias que não são bem adequadas, embora que você pode até liberar.
as magias do D&D todas para ser utilizadas. No quarta edição você vai ter que restringir também a árvore de habilidades, né? Embora que praticamente todas as classes que há no Diablo possam ser utilizadas aqui, né? No tanto o livro jogador 1, 2 e 3 da quarta edição, quanto no livro jogador e demais suplementos que saíram em inglês e vão sair em português mais tarde, quanto os demais suplementos da DMs Guild, que também eventualmente chegam em português, certo? Então D&D, ele é uma, você vai precisar mexer pouco no jogo para você jogar. Eu acho que para mim é uma das melhores opções, né? Mas eu tenho pessoalmente eu tenho uma opção que ainda, na minha ideia, supere mais o D&D. Na mesma linha do D&D, só que é mais barato e acredito que seja até mais fácil de achar atualmente. Estamos em novembro de 2019. O livro jogador D&D 5ª edição foi lançado há pouco tempo atrás, algumas semanas atrás, e ele já está esgotado, né? Então provavelmente só lá para dezembro ou janeiro de 2020 tem uma reposição que seja disponível. Mas temos o Dragon, né, que ele tem um sistema semelhante, não é igual, é semelhante ao D&D. Temos um vídeo explicando ele também aqui no canal. E na minha opinião é um sistema simples de regras, bem enxuto, e que ele em si já dá uma, já tem um ar do Diablo, né? Tem muita gente que adapta, que fez muitas adaptações de cenários para o Dragon. Então, facilmente você pode encontrar um cenário já adaptado de Diablo para o Dragon. Da mesma maneira que D&D, há muitas magias, né, no jogo. No livro básico já tem, nos suplementos tem vários também, e que você basicamente vai ter que restringir. Quanto à questão das classes, é semelhante ao que eu falei do Dragon Age. Aqui só são quatro classes básicas e você pode desdobrar elas nas especializações, certo? Então você vai precisar mexer uma coisinha ou outra nas classes para poder começar desde o início com o que você quer, certo? Mas no mais, eu acredito que seja um meio termo entre o D&D e o Old Dragon. Mais próximo ao D&D, que você vai ter menos trabalho e eventualmente você já acha alguma coisa adaptada para o próprio Old Dragon. É uma recomendação que eu tenho, ele é mais barato, né, que os dois outros livros que a gente falou anteriormente, e mais fácil de achar. Inclusive o PDF dele é grátis, você tem que só se cadastrar na loja Dungeons, e vai estar o link na descrição também, para você adquirir o PDF. E o livro básico é bem barato também. Agora sim, vamos para o diferentão da turma aqui, é o Dungeon World. A gente ainda não tem um vídeo sobre ele, estou finalizando a leitura dele, falta pouquinho. Em breve a gente vai gravar um vídeo mais detalhado sobre o Dungeon World. Quando ele for pro ar, vai estar o card aqui, certo? Mas o Dungeon World, ele já é um sistema muito diferente do que a gente falou anteriormente, né? Ele tem uma pegada também semelhante ao D20, o D&D e tudo mais, só que a organização do sistema ele é diferente. E a questão da montagem dos personagens, ele é diferente. Então ele não precisa de tanta adaptação para você criar um personagem adequado ao cenário de Diablo aqui, certo? Tem as classes aqui e tudo, tem uma variedade boa de classes. E o que você vai só mexer um pouquinho no conceito delas para colocar adaptação. Mas no mais, não tem grandes dificuldades. Quando vem a questão de magias e tudo, dá para fazer muitas adaptações aqui. Inclusive dá para usar tal qual tá as magias dos jogos, então, e as habilidades. Basta só você fazer um guiazinho, botar aqui. Dá para jogar numa boa, e o que é legal é que é um jogo muito fácil para os jogadores. Ele vai ser só um pouquinho trabalhoso para o mestre se acostumar, mas para os jogadores é muito simples. Então o mestre, você vai precisar ler bastante o livro, entender o sistema, e os jogadores basicamente fazer as fichas de jogar o jogo.
não tem grandes dores de cabeça. E o clima do sistema, o clima do livro já também é muito adequado ao diabo, né? O que facilita muito a imersão, né? Você não vai perder tanto tempo tendo que consultar regras, pelo menos a princípio você vai ter que ler as regras bastante para entender, porque ele é muito diferente do normal, mas é um jogo muito bom, é um jogo muito bom, muito divertido, muito interessante. E também ele está num preço bacana aqui no Brasil, é qualidade muito boa, totalmente português. Só a desvantagem é que não tem muito suplemento, entendeu? Mas ele tem um bom suporte de aventuras, tem muita coisa de aventura lançada, principalmente PDF. O jogo é bom, é barato também, apesar de ser capa dura, ele é bem barato. E é uma ótima pedida para você jogar, né? Por fim, eu acho que é o jogo que eu acredito que seja o mais adequado e o mais simples para se jogar, que é o Espadas Afiadas e Feitiço Sinistro. Temos um vídeo falando a respeito dele também. Ele já, assim, ele é totalmente clima Diablo, né? A pegada dele já é muito voltada para isso. E a questão de adaptação, para você adaptar as classes ao jogo Diablo, poderes e tudo. Ele não tem aquelas árvores de poderes. Aqui vai estar muito próximo ao Diablo 1, certo? Ao clima, à montagem de personagens e tudo. É o que eu acho bem vantajoso. Por exemplo, se você quer jogar algo tipo Diablo 1, um pouquinho do 2, vai nesse aqui. Algo como Diablo 3, vai no D&D, né? Você quer um Diablo 2 também, Dungeon World, o Dragon Age. Mas Diablo 1, raizona assim, é aqui o Espadas Afiadas e Feitiços Sinistros. A montagem dos personagens é muito simples. Basicamente você define, ele é bem aberto na questão de definição das habilidades, a questão de magias também. Tem um suplemento chamado Addendum, que a gente fala no vídeo, que ele acrescenta mais opções aos jogadores e ao mestre também, a questão de montagem do personagem. Então eu fiz uma adaptação, a adaptação mais recente que eu fiz de Diablo foi usando ele. Fiz as fichas, até o esquema de ficha dele, como é muito simplesinha, dá pra gente montar no esquema da ficha do Diablo 1. Ficou muito legal, os jogadores gostaram bastante. E até botei um tempo aí nos grupos, o pessoal gostou também da fichinha. Então, é a melhor opção que eu acho para você jogar o Diablo clássico, o Diablo 1, o Espadas Afiadas e Feitiços Sinistros. Ele está super barato também, bastante acessível em português, né, e tem suplementos que podem te ajudar, beleza? Vou fazer duas menções honrosas. As duas menções honrosas que eu faço, eu não estou com o livro aqui porque está emprestado, é o Pathfinder. Assim como o D&D, ele dá muitas opções, várias opções, principalmente se você tiver acesso ao material da primeira edição em inglês, certo? Aí o que você vai ter gigantescas possibilidades de opções para você montar um personagem, e muito provavelmente vai pegar uma classe, magias, habilidades semelhantes às do jogo, montar os talentos semelhantes. Eu não cheguei a ler ainda a segunda edição. O KF recebeu já e tá lendo. Pelo que a gente sabe, pelo que passou, é até mais interessante montar na segunda edição, né? Tem mais opções. Assim, mais opções não, as opções são mais fáceis de você adaptar, né? E a segunda menção honrosa é o 3D&T. Falei, poxa, 3D&T. Por quê? O sistema de jogo é um sistema muito simples. Inclusive eu tenho aqui, vou pegar aqui só um cortinho. O sistema de jogo é muito simples, como eu estava falando. Dá para você montar, você aprende rapidamente. Dá para você montar até com Fast Play aqui, dá para montar personagens do Diablo tranquilamente. Eu adaptaria algumas coisinhas de regras, como por exemplo esse poder de fogo e tudo. Eu mudaria algumas coisas. Mas fora isso,
O sistema é muito simples, muito fácil de entender, rápido. Também PDF dele está de graça, né, no site da Jamboa Editora. E tem também, provavelmente tem adaptação para tudo, TGT. Então provavelmente vai ter também uma adaptação para Diablo que facilmente você acha. Só o que eu não, assim, acho interessante é porque ele é um sistema simples demais. Então, algumas coisas que você queira fazer no jogo, tanto mestre como jogador, vai ficar um pouquinho limitado pelo sistema poder ser simples demais. Mas, para iniciar um jogo, para aprender a jogar RPG, tá ótimo. Entendeu? Então, essas são as indicações que a gente tem para vocês começarem a jogar Diablo, transferirem, adaptarem o jogo do videogame para a sua mesa de RPG. Caso vocês tenham alguma outra sugestão, queiram fazer algum comentário, eu falei alguma coisa errada, alguma besteira, bota ela aqui no comentário do vídeo. Vai ser muito legal ver, ler o que você tem a dizer. Eventualmente a gente converse também lá nos comentários, a gente expõe um ponto ou outro. Tem algum outro jogo que você entenda que é mais adequado ou quer uma informação um pouquinho maior, mais detalhada sobre o jogo, algum jogo, coloca aqui no comentário que a gente conversa numa boa, beleza? Se você gostou do vídeo, curte o vídeo, clica no joinha. Também, se você não é assinante ainda do canal, assina o canal. Compartilhe esse vídeo com seus coleguinhas, caso você tenha gostado também. E nos siga nas redes sociais, que tem muito conteúdo lá. Nosso Instagram, nosso Twitter, nosso Facebook. Temos muita coisa rolando lá, beleza? Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.